esse é o meu canal. Quem me acompanha lá no meu Instagram, por falar nisso, se você não me segue no meu Instagram, eu vou deixar ele aqui pra você ir me seguir e me acompanhar durante o dia a dia. Mas quem me segue sabe que eu sou muito, muito fã de animações da Pixar. Tanto que eu tô até aqui com a minha camiseta de Toy Story. Pra isso, eu venho trazer pra vocês as minhas três teorias preferidas da Pixar, que são aquelas que eu mais acredito que possa, sim, ser real. A primeira teoria foi criada por Simms Gordon. Eu acredito que o nome dele esteja certo ou não, né? Bem provável que não. Mas ele afirma que a Violeta dos Incríveis cresceu e teve uma filha que tem o poder de se teletransportar. E essa filha seria ninguém mais, ninguém menos que a nossa querida Boo de Monstros S.A. Nessa teoria, explica por que os pais da Boo não mudaram em nada o quarto dela durante o tempo que ela esteve perdida. Seria esse já um costume da Boo de sumir de vez em quando? Além disso, em outras duas cenas de Monstros S.A., a Boo simplesmente aparece do nada do lado do Sullivan. E um outro easter egg também bem interessante é a boneca Jessie de Toy Story, que aparece no quarto dela. A Violeta é a integrante da família Pera mais provável de ter ganhado uma boneca da Jessie quando era criança. E no caso ela guardou e deu de presente pra filha no futuro. A teoria também se conecta com outro filme que é Valente. Nessa mesma hipótese, dizem que a Boo pode ser aquela bruxa de Valente. Porque essa velha bruxa se teletransporta através de portas no filme. Então, pode ser sim uma habilidade adquirida através de Monstros S.A. Teoria 2. Quando pensamos na Edna Modas de Os Incríveis, automaticamente lembramos daquela frase que ela deu como dica para o Senhor Incríveis, que foi... Nada de capa! Ela ainda explica pra ele, enquanto ela tá contando por que ela não gosta de capas, que alguns heróis morreram devido à capa nos seus uniformes. Mas você sabe pra quem que ela não deu essa dica? O vilão de Os Incríveis. Quando a Edna percebe que o Síndrome tinha tipo umas ideias meio erradas e ele tinha uns planos que ela não estava concordando, ela lhe oferece um dos trajes que ela tinha. Nesse traje continha uma capa. E vocês sabem como que ele morre? Exatamente! Ele morre sugado pela capa por uma turbina de avião. Vocês acham coincidência? Porque eu acho que tem tudo a ver, tá batendo as ideias. A teoria 3, eu confesso que eu acho um pouco devastadora, mas as semelhanças me dizem que, pode ser sim. Até porque quando se trata da Pixar, nada me surpreende. Nessa teoria, dizem que Toy Story 3 é uma alegoria ao Holocausto e também, principalmente, à morte de Anne Frank. Se você, por acaso, nunca viu a história de Anne Frank, nem nunca leu os livros, eu aconselho que você faça isso após o fim desse vídeo, porque é uma história muito tocante, verídica, que vai mudar a sua vida. Mas voltando para a questão da teoria, o Woody, que é o comandante, que ele tá sempre na liderança dos brinquedos, sugere que eles se escondam no sótão, como acontece com Anne Frank. Só que, nesse meio do caminho, eles são pegos pelo Andy e, por acaso, vão parar em Sunnyside, que é a creche. Nesse lugar, que eles têm uma ideia de ser um lugar seguro, um lugar tranquilo, na verdade, eles são pegos e são concentrados e maltratados. Ao invés da ligação de que Anne Frank e sua família foi maltratado por nazistas, por ser uma creche, obviamente, eles foram maltratados por crianças, o que é um pouco bizarro, pensando nessa teoria agora. E pra mim, ela é bem pesada. Se você for assistir todo o filme pensando neste contexto e conhecendo também a história da Anne Frank, eu acho bem parecido e acredito que possa sim ter alguma ligação, alguma homenagem em forma de desenho. E também existe uma teoria em que um cara simplesmente deve ter pego anos da sua vida e ele nos prova por A mais B de que absolutamente todos os filmes, eu acredito que tem o quê? 21, 20 filmes da Pixar, todos estão interligados.
criados de alguma maneira. Mas esse é um assunto que eu vou trazer em um outro vídeo específico dessa teoria, porque ela é muito interessante para ser apenas pincelada. Essas foram as três teorias que eu queria trazer para vocês, que são teorias que quando eu vi me deixaram bem chocadas e eu achei ainda que tinha realmente alguma ligação. E vocês têm alguma teoria da Pixar ou até mesmo da Disney que vocês já viram e ficaram pensando por horas e falaram: meu Deus, isso pode ser muito verdade? Se tiver, deixa aqui nos comentários que eu vou querer ver. E esse foi o vídeo de hoje. Então, se vocês gostaram, deixe o gostei de vocês, compartilhem com os amigos, que me ajuda muito. Um beijo e até o próximo vídeo.